O governo aposta no marco legal do saneamento para universalizar os serviços de tratamento de água e coleta de esgoto. O ministro do Desenvolvimento Regional, Gustavo Canuto, falou sobre esse e outros assuntos numa conversa exclusiva com a gente. Veja como foi: investimentos em mobilidade urbana, ampliação e modernização da defesa civil, conclusão das obras do Projeto São Francisco. Esta é a pauta do Ministério do Desenvolvimento Regional para 2020. Numa entrevista exclusiva à EBC, o ministro Gustavo Canuto disse que o foco é dar continuidade ao trabalho realizado no ano passado. Garantiu que está em execução retomar o que está parado. E se tiver uma sobra de orçamento, de financeiro, começar novas obras. Esse é o objetivo principal. Entre tantos projetos, uma das prioridades para este ano é agilizar obras de saneamento e a construção de habitações populares. Segundo o ministro Canuto, serão quase 70 bilhões de reais em investimentos nas duas áreas. A expectativa é contratar mais de 500 mil moradias, beneficiar cerca de 5 milhões de pessoas com saneamento. E ainda gerar 1 milhão e 300 mil empregos em todo o país. O marco legal do saneamento, que renova as regras do setor e possibilita a entrada da iniciativa privada na prestação de serviços, vai ser um importante aliado do governo federal. O texto está em tramitação no Congresso. Contratos bons, privados ou públicos, vão trazer um serviço de qualidade. Por isso que é essencial essa mudança trazendo normas de referência, fazendo contratos com metas, indicadores, que possam ser fiscalizados, possam ser auditados e, assim, e aí sim separar aqueles prestadores que têm qualidade, que querem prestar um bom serviço, daqueles que não têm.